e faz rir a toda a gente. Onde está este ator? Ninguém fica indiferente, nesse que apresentador, como ele não há igual. João Baião é um senhor e um grande profissional. Onde é que ele começou? Foi no Big Show, foi no Big Show. Caiu o maior então, olha o Baião, olha o Baião. Onde é que ele anda agora? Os patrões fora, os patrões fora. E que grande animação, só com o João Baião, só com o João Baião. Audiências na televisão, no teatro, na TV. Há muitos anos então, não há quem não reconheça o sucesso do Baião. Onde é que ele começou? Foi no Big Show, foi no Big Show. Quem é o maior então? Olha o Baião, olha o Baião. Onde é que ele anda agora? Com os patrões fora, com os patrões fora. E que grande animação, só com o João Baião, só com o João Baião. Yeah.